Vamos falar agora sobre cirurgia de ATM com o Dr. Flávio Moratti. É muito interessante, ela é feita através do artroscópio, pode ser feita pelo plano de saúde, inclusive a cirurgia ortognática também pode ser feita pelo plano de saúde. Além disso, nós temos um scanner aqui na clínica, onde a gente faz os implantes, as lentes de contato, faz toda a parte estética, associando com a harmonização orofacial. Aí vem toxina botulínica, os preenchedores, os próprios fios faciais. Vocês podem acompanhar com a sua câmera do celular, meu canal do YouTube e também meu Instagram, que é o Dr. Flávio Moratti. Vai lá conhecer.